A paz do Senhor, meu nome é Geisel de Paula e nós estamos aqui no podcast Relatos da Construção. Hoje, um dia mais do que especial, estamos recebendo aqui em nossos estúdios o pastor, presidente José Wellington Bezerra da Costa, presidente de honra da CGADB, presidente da Confradesp e do Ministério do BENEM, que vai nos dar aqui o seu depoimento, a sua história no relatos da construção. A paz do Senhor, pastor José Ovelhas, tudo bem com o senhor? A paz do senhor? meu caro. Graças a Deus, até aqui nos ajuda o Senhor. Ebenezer, amém. Graças a Deus por isso, pastor. Ah, começando <laughs> o nosso, nosso podcast aqui, nós já entrevistamos alguns pastores, mas precisávamos da palavra do Senhor, porque o Senhor Foi. é peça fundamental na construção do novo templo. E eu gostaria de começar perguntando ao senhor, quando foi que o senhor chegou a São Paulo, pastor? Eu cheguei em São Paulo no dia 15 de fevereiro de 1954. OK. Vim aqui para como a, um aventureiro para ganhar dinheiro, viu? Uhum. E aqui eu entrei no comércio e Deus me abençoou, prosperei e quando estava assim, digamos aí no no status de, e financeiro relativamente bom, Pastor Cícero me chamou para vir trabalhar com ele. Ok. E onde era a sede do Belém quando o senhor chegou aqui, em 54? Era na rua Alcântara Machado, 616. Hoje está lá o metrô do Belém, não é? Isso mesmo. Hoje é a estação Belém do metrô, Alcântara Machado, mais conhecido também como Radial Leste, né? Sim. E, e lá que o senhor congregava lá era a sede do ministério. Perfeitamente, ali era a sede do ministério do Belém. Uhum. Nós tínhamos um templo que não foi eu que construiu, em, pelas informações que tenho, foi o Bruno Bruno dos Mosques. Depois, quando chegou o pastor Cícero em 46, ele então ficou cuidando do trabalho capital e São Paulo. Porque, na verdade, a nossa igreja, a Assembleia de Deus de São Paulo, começou em Santos, né? É verdade, é, é verdade. Começou em Santos é. e depois o missionário Daniel Berg aqui em São Sim, Paulo. Daniel Berg em São Paulo, havia de fato com o irmão Correia de saudosa memória, nós tínhamos um trato com ele, São Paulo não descia a serra, Santos não subia a serra. Uhum. Assim, por muitos anos, viu? O, as sedes passaram pela Celso Garcia, pela Cândido do Vale Rua Vilela Alcântara Machado, que foi quando o senhor chegou Sim, perfeitamente. e aí com a obra do metrô é, eles indenizaram a igreja, eu imagino Sim. e com o dinheiro foi feito a aquisição do templo na Conselheiro Cotegipe e lá ficou durante muitos anos é, né? quando nós somos desapropriados pelo metrô e naturalmente para que eles pagassem demorou um tempo nós tivemos que entregar a propriedade e alugamos um salão aqui bem próximo do Belém. E ali nós ficamos por um período uhum. até que surgiu o terreno da, da Conselheiro Conte Aquele terreno, ele tinha na frente uns sobradinhos. Tá. Ali tem 2.300 metros quadrados. Nós compramos aquilo por 2 milhões e 300 mil. Eu me recordo muito tempo. Que, Cruzeiro, né, pastor? Cruzeiros, cruzeiros. é. E quando fomos para fechar o negócio, é, a condição foi essa: 300 mil de sinal, 800 mil na escritura e 10 pagamentos de 120. Mas, por incrível que eu pareça, o dinheiro do Caixa do Melé era 70 mil. Olha. Eu falei com o pastor Cícero e ele confiava muito em mim. O velhinho tem uma confiança e eu acho que até é exagerada. Ele batia no, no meu ombro e dizia, você, Zé você sabe fazer e ia embora. Eu fui lá falar com ele para comprar o um terreno. Ele disse, se você sabe fazer, compre. Aí tinha 70 no caixa, eu tinha dinheiro, uhum. eu emprestei 230 e compramos, demos o sinal. Bom, agora tínhamos que dar mais 800 mil na escritura. Exato. E aí nós começamos a orar, até que eu trabalhei mais um pouco com os irmãos, consegui mais 100 mil. O irmão Cícero conseguiu 200 mil com o um irmão lá do Rio de Janeiro, o Nô. E eu fui ao Bradesco e fui pedir 500 mil emprestados por 90 dias, e o Bradesco me emprestou. E nós, então, pagamos 800, e depois os 10 os pagamentos de 120 já foi mais fácil, porque aí nós trabalhamos com os irmãos pagamos tranquilamente. Aí... Agora, agora, no banco, o metrô nos pagou, e eu, 86 dias antes do dia se eu fui lá e paguei para não ficar compromissado com ninguém. Né? Entendi, com o dinheiro da indenização do banco. Agora, quando começou as dez parcelas, aí já começou, acredito que já deve ter começado a construção. Sim. Tem uma foto conhecida do senhor, que é lançando a pedra fundamental, o senhor está junto com o pastor Cícero, o pastor Pedro Isaías está atrás, que foi o mestre de obras da construção. Né? Ele construiu aquela casa. Isso, como é que foi? Mas olha, até chegar naquela foto, ah. foi desmanchando um o sombra que tinha na frente, e e vou lhe dizer com jeitinho eu tirei todos os inquilinos ali não brigamos com nenhum agora eu mandei mudança para o Rio de Janeiro eu mandei pintar a casa fiz um acordo com eles e amigavelmente tirei todos eles ali desmanchamos os sobrados e eu então contratei um caminhão eu, afirma, e tiramos 1.086 caminhos de, de terra e de entulhos daquele terreno Uau. aí quando estava de o terreno, eu chamei o pastor Cícero e falei para ele, Mas, você está aqui dá o terreno, o que é que o senhor quer que faça? Ele bateu no meu ombro e disse, você é Zé Welt. você sabe fazer, e foi embora. Meu amigo, eu fiquei em Papos de Aranha, né? porque construí um templozinho pequeno de oito de, de por vinte, quatro paredes, não era tão difícil. Mas ele era um prédio diferente, né? Eu vou dizer, eu fui orar. Porque a sua formação é, é direito, não é, Pastor? Sim, eu sou. Eu, fui, eu, eu de, de Constituição eu vim conhecer no dia a dia aqui no Belém, né? Sim. Então eu fui orar a Deus. Numa madrugada, eu tive um sonho. Deus me mostrou, disse, a Constituição é isso aqui. Aí me mostrou, disse, preste bem atenção. Eu olhei, eu olhei, está tá bem. Pela manhã, quando eu acordei, eu peguei uma fone de papel grande peguei um compasso, uhum. uma régua e um lápis e aquilo que eu vi eu procurei a desenhar nos meus, nos, nos, nos meus riscos a, a tortos, mas aí então chamei o engenheiro disse olha é isso aqui faça compramos ah, o terreno na verdade ele tem você sabe que tem um estreito ali né mas onde está o coral Sim. Aqui não é para ser assim. Nós íamos comprar a casa vizinha quando de fato compramos. Porém, porém, aquela parte da frente, hum. que é 50, 50, se eu não me engano, é por 50 e mais, mais 20 atrás. É. E ela tudo é 50 por 70, 72 parece. E o resultado é que eu entreguei para o engenheiro, o engenheiro desenhou e começamos então a bater as estacas. Então, eu mandei bater as estacas no lado todo do quadrado, do quadrilátero certo, né? Tá. E o pastor Cícero chegou e perguntou por que não fez o resto. Eu falei pastor Cícero, o que que está estreito? Nós vamos comprar essa casa vizinha e faz tudo igual. Ele falou para mim, dizer "É, Deus não dá nada à prestação. <laughs> Mas toca o marco para frente." Ele mandou ele era o pastor. Ficou com aquela parte menor, não é? Uhum. Mais tarde nós compramos a casa 20 onde hoje funciona a nossa faculdade. E aí começamos a construção. Essa é a realidade. Deus nos deu Pedro e Isaías. Pedro e Isaías era uma pedra de diamante conosco. Aliás, eu chamava de diamante negro. <laughs> Ele foi meu pastor, foi né? muito, de muita capacidade da construção. Ele fez tudo. Essa aqui é a pura realidade. É. E aquele homem simples agora um herói para trabalhar. Era uma máquina. Eletrado, né? Só, só sabia ler e escrever N o próprio N nome. Então uh, e a construção foi feita. Naturalmente que quando fizemos o porão, onde é hoje, onde é hoje é o, a, a, o estacionamento, estacionamento, ali nós, nós acabamos um salão. Tiramos eu tiro o povo do salão, para lá para lá. E ali nós ficamos trabalhando em cima e congregando embaixo. De maneira que interessante é que depois nós passamos a congregar em cima e aquela aquele prédio, aquela igreja, aquele templo, nunca foi inaugurado. <laughs> eu já escutei história sobre isso. É, nunca foi inaugurado. Então ali começamos a trabalhar, como o seguinte: eu, a. a a minha, a minha cabeça, por assim dizer, uhum. era um pouco diferente do irmão Cícero. O estava com 80 e tantos anos, eu estava com 40 e poucos. Uhum. Então, mas eu procurava entender o gosto do irmão Cícero. Então, nós passamos. Eu fui, eu fui o primeiro secretário da igreja há 10 anos. Fui vice-presidente sete 7 anos e 4 meses. Procurei sempre, nunca me chocar com ele. Muitas vezes eu olhava assim, às vezes que não era o melhor, mas. Ele mandou, eu fazia o que ele mandava e assim nós trabalhamos toda a vida. Porque a cabeça dele era diferente, né, pastor? Assim, pastor Cícero nasceu em 1893, né? É, é. acho que em 94, não? É, né? É. Bom, e o resultado é que ele queria o um templo, mas essa questão de salário de e as coisas, ele era bem avesso. Então, eu fiz, me recordo bem, eu fiz uma salinha para ele, um gaveteiro para ele, uhum. fiz uma para mim, vizinho dele, e depois, para o bem, fiz aquilo que podia se fazer. E, quando preparamos tudo, coloquei a mesa dele, ele estava com a vista um pouco curta, ele dizia que tinha muita fumaça, eu coloquei, ele colocar o... Umas lâmpadas grandes, quase que na cabeça dele. Pois né? bem, mas ali ele chegou e perguntou: e aqui, eu digo, aqui é o Luan, o senhor vai trabalhar? Eu estou aqui vizinho o senhor. Ele falou: não, traga a sua mesa para cá. Para dentro do gabinete dele. E juntamos as duas mesas e eu ficava ali com ele. Né? Nós hum. Trabalhamos ali e assim trabalhamos até que veio a enfermidade dele. E com a enfermidade dele eu passei uns três anos praticamente. É, é, liderando o trabalho até que ele falecesse, né? O, o senhor assume em 1980 Sim. e quando é que o senhor percebe que a casa já estava ficando pequena na Cotegipe? Olha, na proporção, na proporção do crescimento das congregações, eu recebi a igreja com mais de 300 congregações, então, já recebi uma igreja grande, mas uhum. fomos trabalhar. Na proporção do crescimento do trabalho. A Cotegipe, novamente, nós construímos, era um, era um prédio bom, na verdade, porque lá na Alcântara Machado era muito pequeno, o tempo era 10 por 30, e tinha um alargamento lá, perto do púlpito. Né? Mas bem, mas quando nós fomos desapropriados, entendemos foi feita a planta para a construção da Cota Egipte. Hum. Ali, então, eu vi a necessidade, porque era impossível continuar onde estávamos. Né? Nós estávamos, na verdade, um salão alugado. Na Alcântara Machado é... tinha tanque batismal, pastor? Tinha. Tinha? Tinha. Tá. Agora, é um tanquezinho muito pequeno. Imagino. Ele tinha um metro e meio de largura e talvez uns 4 metros de comprimento. Você que entrar praticamente um por vez. Ali é o seguinte, um é por vez, que batizava ali era eu e o irmão Eurico Bergson. Pastor Eurico. É, eu me recordo que fui batizar o um irmão, tanto grande, ele era uns <laughs> 2 metros, eu muito pequeno, eu falei com ele, tá, tá, quando foi na hora de jogar na água, eu acabou, endureceu. Eu passei o rodo nele, ele... <laughs> Ele então caiu da água, mas ele, ele foi embora. Mas, ali batizamos muita gente, eu sofri uma vez um acidente ali, porque a água tinha um, um aquecedor, hum. 220 ali de água para esquentar a água, né? E um daqueles batismos, eu cheguei, eles não desligaram eu entrei na água com aquele troço todo um choque doido rapaz Meu Deus. <laughs> quase me mata Aí mas um guardão, pois é, mas ali graças a Deus realizamos a igreja começou então a crescer crescer na na Cortejipe hum, nós nós, de 80. É, nós então fizemos a parte de baixo que é onde é o estacionamento ali nós congregamos um pouco de tempo né é o Pastor Cícero, homem de Deus. Eu fui um verdadeiro mestre para a minha vida. Simplicidade, fidelidade e dedicação à obra de Deus. Pastor Cícero é um homem de um coração tremendo. Então, nós, agora nos últimos anos, nos últimos dois anos, ele ficou com artéria esclerose. Uhum e a doença dele atacou a memória e ele variava muito, né? Ele passou a, a, a ter assim algumas, eu, eu não sei, o alguém foi na cabeça dele, eu não sei, ogeriza algumas coisas. Tá. Ele começou proibindo o trabalho com a mocidade. Pois bem, e eu fui suspendi cultos, cidade suspendi tudo, toca a igreja. Depois, nos, ele começou a implicar com a escola dominical. Puxa vida! E ele era o presidente do conselho da casa onde eu estou hoje. Ele era. Ele chegou para mim e disse, essa revista, eles tiraram um pedaço da Bíblia e põem na revista para poder vender". E, pastor, sim, o pastor Silvio é o presidente do conselho. Tá, mas tá errado. Então, na escola dominical era o seguinte. No Belém, era uma, tirava as crianças e ficava uma só classe. E eu tinha que dar a palavra. Só que eu não podia falar o assunto que estava na revista. E como é que o senhor fazia? Então eu procurava um outro assunto. Entendi. Para então, instruir então, o povo. Para, sim, orientar o povo, mas sem falar do, do assunto que na revista, porque ele não gostava. Né? E ele era frequentador da IBD. Ele sim, ele faltava, ele tava lá, né? Uhum. Para acompanhar então isso por um pouco de tempo depois ele começou a implicar com as mulheres assim, de oração eu disse Cícero, ele dizia eu falei, irmão Cícero, as irmãs me convidaram para dar uma palavra lá eu dizia não vá essas mulheres só fazem fuxico então já vou desculpe tá, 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 tá. e tal e tal e tal ele tinha o trabalho na cabeça da mão, né? Às vezes um, surgiu um problema, mandava resolver. Sim, dava certo, ele aparecia, foi eu que mandei tudo. Se dava errado, ele dizia: mas é um menino, não sabe resolver nada. Assim, nós vivíamos, né? Agora, procurando nunca contender com ele, né? não, é. absolutamente nada, que ele é. queria, se chegou, fazer, dava um jeitinho. Depois ele implicou com a banda musical. Ele tinha um filho que, por incrível que pareça, era o rejeito do Coral do Belém. E aquele rapaz congregava na questão do Brasil. E era rejeito do Coral do Belém. Poxa, vida. E ele arranjou a história, pôs na cabeça do Monsício que quando havia aquele sacrifício a Boloque, que quando estavam matando as crianças, começavam batendo os bumbos, né? Aí o João Cícero foi suspendeu, virou, mandou tirar de todas as bandas do Belém, não os, tinha bumbos. Os bumbos. É. Eu estava naquela época, eu dirigi o setor de Indianópolis, na Zona Sul. E lá nós construímos um templo, e eu chamei ele, ele era o pastor, para inaugurar. Eu me recordo muito, o tempo não era muito grande. E no dia da inauguração, o setor tinha crescido bastante, então o tempo ficou super lotado. Então o povo não ficou nem sentado, nem em pé mesmo, aquela, aquela multidão em pé. E chegou lá o pessoal da banda. E o irmão chegou lá com um bumbo tremendo. Não podia passar, passou, levantou assim por cima e vinha trazendo o bumbo. Ele olhou assim e disse: Zé Ueldo, o que é que é isso? Eu disse: Isso é um desviado que está pegando aí. <laughs> E, irmão, guarda esse negócio aí, irmão, não pode tá, estar passar? Aí eu retiro Mas assim nós trabalhávamos. Foi graças... a idade dele, né? pastor, hein? que deixou a, a, a mente dele um pouco confusa. Né? Foi confuso, certo. É. Mas depois eu, eu me recordo um dia, eu cheguei no hospital, porque eu combinei com os mais pastores que cada um de nós iria dar um plantão junto com ele, para ele não ficar sozinho. Então cada um ficava seis horas. E era muito interessante, porque ele estava assim, a cabeça assim meio esquecida. Né? Hum. Um dia eu recordo que eu cheguei lá e falei para o senhor, você... ele olhou para mim disse, não preste atenção no meu traje. Ele estava de pijama, né? ele estava no hospital. Aí eu disse, está bem, mas tudo bem. Ele olhou para mim assim, eu disse, eu disse, ele disse, é porque eu cheguei agora nesse trem que vem de Belo Horizonte. E não deu para trocar de roupa? Digo, disse, o senhor, Ele olhou para mim assim, e eu falei: o que o senhor for fazer melhor? Isso. Fui caçar. Ele, quando era mais novo, me contou que uma vez ele foi caçar e matou uma onça. Diz que ela tirava bem, mas um atirou na testa da onça, não matou. Aí eu perguntei para ele, você foi caçar? Matou alguma coisa? Ele disse. Tiro, tiro certinho na cabeça da onça. Ele disse: ah, Isso ainda está tirando bem, né? Está bem. Ele parou, olhou para mim assim e disse: Zé Ueldo, você vê a cavalo, né? Foi, não se preocupe, meu o cavalo está amarrado na sombra, está tudo bem, tá, tá, tá. Aí ele olhou para mim assim e disse: Você trouxe o documento do gado? Aí eu disse: Ah, bom, vocês me perdoem, eu não trouxe, não, senhor. Mas amanhã eu lhe garanto que vou chegar aqui com toda a documentação do gado na mão. <laughs> eu sabia o que ele queria. Né? É. É que no outro é. dia ele morreu, né? Olha só, foi o último dia, o último o dia última é, sim, visita do senhor. É. Mas vou lhe dizer, era um velho simples, muito sério, não era de piada. Ele nunca viajou de avião, então viajava só por terra. Ele tinha um motorista, mas ele, ele não confiava no motorista dele. O motorista dele, uma vez, fez, fez uma viagem para Paraíba com ele, no caminho virou carro. Então ele fazia o seguinte, quando ele viajar, ele me chamava e dizia, Wendel, não pode fazer uma viagem para Mato Grosso? Quando é? Da data X a X? Antigamente, não tinha celular, você dava notícia para a família quando você saía e só tinha notícia quando voltava, né? Mas, senhor, eu tinha uma rural nova, né? Uhum. E, então, eu via com a nossa rural. Ela viajava para Mato Grosso, eu passava 18 dias se dá notícia, quando chegava, era muito bom, porque ele viajava de igreja em igreja, visitando. Começava aqui por Assis. Uhum, Naquele tempo entendeu? era o um padre de Paixão Panilha, era o presidente da igreja de Assis. Depois de Assis, nós íamos para presidente Epitácio. Ali ele ia dormir e eu ia para a fila da balsa, porque não tinha ponte, que era ponte hoje, não existia aquilo. Então, ficava ali a noite todinha, para atravessar, quando ele chegava, então ele seguir os viagens. Dali nós íamos para uma primeira cidade que tinha ali chamada Capim Verde, depois nós chegávamos em Campo Grande. De Campo Grande aí visita de cidade por cidade né? é, a, até chegar em, em, em Cuiabá. De Cuiabá nós íamos para frente, para Cáceres. Cáceres é a última cidade do Brasil e já fronteira com a Bolívia. Não tinha estrada, a gente passava por dentro de uma fazenda. Eu me recordo que, eu, voltando de lá, porque ia ele e ela, esposa, e tinha um irmão que era um tenente do exército reformado, ele viajava com a gente, o Aldino. E era ainda o que ele gostava muito de andar de madrugada. Saía sempre quatro e cinco horas, o mais tardar. E nós saímos e tava no escuro quando uma onça pintada pulou se à frente da estrada. Aí eu buzinei. Aí a velhinha disse: pastor, para, para. Pega esse animal, que animal bonito. Vamos levar". Aí eu disse: "Vê, Jacécia, Tércia, tu tá sem juízo, mulher. Isso é uma fera. É, animal selvagem". Mas assim, rapaz, nós viajamos durante muitos anos. E ele depois disse para você, era um homem muito sério, não viajava. Aí, quando o motorista dele virou com ele, ele abdicou o camarada. Né? Tá. E eu, então, viajava com ele. Eu rodei o Brasil todo com ele por terra. Porque ele foi presidente da convenção durante é a tempo convenção tinha geral. que estar tá sempre viajando para os é, lugares. A... Ele não foi presidente da convenção geral, hum. só de São Paulo. Tá, só de São Paulo. Agora, a história da igreja nos conta... Que em 1930, a primeira reunião, o nível mais ou menos de convenção, foi ele que convocou Isso. e foi lá em Natal, na, Isso, Natal, no Rio Grande do Norte, é, assim. uhum. Então, nos contou quais eram os motivos, né? Uhum. Bom, resultado, andamos por esse Brasil inteiro, e graças a Deus, ele dizia, Zé Helton, ora, orando no fura não pendeu. Agora ele tinha uma coisa, ele me ensinou a correr. Ele dizia, Zé Welta, aproveita a estrada. Eu andava, depois eu andava com o carro dele, que era um, era um Dodge grancedano novo. Eu segurava no 18. <laughs> e o Gaudin dizia, o Zé, não está correndo muito? Estourou o um pneu? Eu digo, vamos tudo para a glória, não está preparado para o céu não? <laughs> mas assim, mas viajamos muito e graças a Deus nunca aconteceu nada. O acidente. Só que a gente ia para estudar estudo bíblico, né? É, as escolas bíblicas. As escolas né? bíblicas. É. E Monsisto tinha uma coisa muito interessante. Ele não admitia que você citasse um versículo errado. Era melhor você não citar. Porque se você citasse, ele levantava e corrigia. Era interessante isso aí, né? E ele sabia, então, tudo de cabelo. É, de cabelo é. era bom de vida, né? É. É, eu me recordo que um dia eu estava pregando lá em Assis. Eu estava falando sobre a árvore da vida e a árvore da ciência do bem e do mal. Uhum. E em dado instante, eu troquei as bolas, né? Aí ele levantou se mas está errado, não é assim. Aí eu digo, olha, irmãos, felicidade de andar com o nosso mestre, né? Olha aí como é. É... Poder remendar a coisa sim, ali, sim, né? Sim. O bem. Ah, bem. Ele agora era o um velho muito sério, ele tinha assim, essa, como eu falei, essa confiança. E era um modesto, muito honesto. Né? Então a gente, eu aprendi na cátedra dele. Né? Eles diziam, well, quando eu comecei, dizia a ele: o dinheiro da igreja eu contava. Era que eu separava com os caroços de arroz e caroços caroço de milho com caroço de feijão. Eu aprendi assim. E aqui no Belém, a tesouraria na época, a contabilidade, tinha, não era é do seu tempo, existia um pé de ferro. Com um ferrinho assim. Então, diga a oferta entrou tanto. Estava isto, papel. Eu colocava e pá. Olha, mas gastou isso, isso aqui, olha, pá, No fim do mês, somava o que entrava e o que saía. Era o balancete da igreja. Uhum. As coisas foram evoluindo. né? Sim. A proporção do trabalho cresceu. A gente foi sim. organizando da melhor maneira possível. né? E o trabalho cresceu na década de 80, é, na década de 90, e aí a gente percebia nas festividades aqui, eu cheguei a participar de muitas da mocidade. Sim. Depois eu trabalhei na CPAD. Uma época, eu lembro que na escola bíblica chegava a fechar a rua né, na Cotegipe, porque não cabia não gente. Cabia, era, não era, era, cabia, é então o trabalho, a, a casa ficou pequena, né, Pastor? Daí então, nós pensamos em comprar uma outra casa, né? Isso. A... Esse terreno. É, eu ia perguntar é. para o senhor, como é que foi feita a escolha é. para a aquisição desse terreno aqui especificamente? É, eu tomei conhecimento, aqui existia uma fábrica de, de... tapetes. Tapetes. É, tapetes bandeirantes. Isso. Então eu procurei o um proprietário e negociamos o preço. Essa propriedade custou o equivalente, porque foi comprada em dólar. 4 milhões e 200 mil dólares. Nós pagamos cruzeiro. Na época, o nosso, o nosso, a nossa moeda hum. estava mais forte do que o dólar. Hum. 80 centavos, você comprava um dólar. Puxa, foi a época perfeita. Pois é. bem, então, o que é que eu fiz? Aproveitei e, e trabalhei, e arranhava dinheiro pagando adiantado, pagando adiantado. sei que terminou de pagar isso aqui, no mês seguinte, o dólar pum, estourou, né? Olha mas aí pagamos assim tudo graças a Deus que tinha um galpão beleza? da fábrica, né? Uhum. E o que a gente fez? Fez uma limpeza e passamos a fazer as nossas festividades aqui porque era grande. Mas não tinha conforto, né? Era não. uma coisa. Era um frio, né, passou é... quando batia um e, vento aí. E era desconfortável, né? Uhum. E o plano na verdade era fazer a, a construção aqui. E, e aí eu lembro que teve problemas de infiltração no fundamento. Né, Olha, de... essa, esse terreno aqui, na verdade, aqui você cava dois metros de água. Viu? É terrível isso aqui, é muito, muito, muito úmido, né? Uhum. E bem! Foi feita a planta, começou então a escavação, como tinha muita água, eles tinham que ficar fundo e protegendo, né? Eu me recordo que quando nós chegamos a nove metros de fundura por assim dizer hum. para fazer a, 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 vale as alicerces, me aconteceu aquele problema em uma estação do metrô que caí morri para esse automóvel tá? Aquilo aquele ali onde me, eu, ficou, eu fiquei uma noite sem dormir meu Deus do céu estou com nove metros abertos lá no aquele voo monstro o peso do, da roda da, do movimento da, da, da radial Eu <coughs> chamei o um engenheiro e me disse, meu amigo como é que eu vou fazer isso aqui? Ele disse, pastor, vamos colocar aqui uns, uns radiais. irmão Wilson, né? um engenheiro? É, era o Wilson. O Wilson, uhum. na verdade, era uma cabeça que ele possuía. Uhum. E crente. Porque ele não resolvia pela, pela a ciência da engenharia, ele resolvia na oração. Né? É. E o Wilson, vamos fazer os radiais. Então, colocamos os radiais. Aqui o terreno tem, debaixo do, do asfalto, né? tem 25 metros de radiais. Colocados os radiais, ok. Quando nós começamos, a, quando construiu a primeira laje, aí eu descansei de ver, agora já está tudo aqui. Já está ali De bom aqui, graças a Deus não teve nenhum morte, nada, é... né? Foi uma construção. Agora, demorou um pouco, porque eu entendi que a igreja de São Paulo ela cresce na periferia. Sim. É verdade? Sim. Onde tem mais gente, povo, mais humilde. E o resultado é que eu nunca deixei de construir na periferia. Uhum. Por isso eu não me voltava muito para a sede, porque eu não sabia, meu, meu raciocínio era esse: eu estou em casa, não pago aluguel. Uhum. E um dia uma festa, coisa, está tá mal obrigado, mas é uma, uma vez assim e outra não. Então o resultado é que eu ia construindo na periferia, mas ia fazendo aqui, não é? Porque o dinheiro da igreja nunca foi muito, né? Sempre foi uma coisa Deus dava contada direitinho, então precisa administrar bem certinho para não faltar. É. Eu sempre fui muito cuidadoso, eu tenho horror à dívida. Uhum. Eu fui criado, meu pai me ensinava, meu filho, juro não se paga, juro se recebe. <laughs> eu fui criado assim. Então eu muito cuidado sempre assim, para manter os compromissos da igreja direitinho, pago em ordem, direitinho, e assim. Cuidando da sede sem esquecer das congregações. Ah, perfeitamente. Né? Para que. Aí, durante. Durante esse tempo tivesse... aqui, nós fizemos vários templos. Uhum. sabe, hoje as construções não são baratas, né? Não. Hoje, quando se fala construir um templo, você pode pensar em 15, 20 milhões. 30, cada um milhão porque... sempre. É, só se fala em milhão, né? De maneira que, mais dou graças a Deus, não posso dizer que a cidade de São Paulo está toda atendida por nós. Porque São Paulo cresce a cada dia, mas nós temos uma casa de oração. Procuramos em quase todas as vilas de São Paulo, nós temos uma casa de oração. É verdade. O alugado ou própria, né? É verdade. Nós temos uma casa de oração. A Assembleia de Deus tá lá. está lá. Coca-Cola Coca-Cola, a Assembleia é. de Deus não falta, né? É verdade. Todo é lugar verdade. tem. Graças a Deus. A Pastor, muita gente olha o templo, ah, a construção de um templo demorou muito, mas não foi só o templo em si. Teve teve um prédio administrativo para que abrigasse os departamentos da igreja além do templo, né? É, é, eles tinham o seu espaço na cotegipe, mas era um espaço muito acanhado, né? Agora aqui não, cada um tem um espaço apropriado, né? Isso... É, é mais do que um, um espaço, é uma, é uma necessidade, o senhor concorda? Primeiro que tudo, o terreno que nós compramos, ele não é tão amplo, mas tem mais de 7 mil metros quadrados. E como a nossa cabeça já é um pouquinho mais evoluída, hum. porque uma coisa eu pedi a Deus é que eu nunca parasse no radicalismo. E também jamais, jamais, jamais aceitasse, meu amigo, o um, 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 um mundo dentro da igreja. O liberalismo. Liberalismo. Não, uma coisa e outra. Mas procurei pedir pedi a Deus para ver e procurar acompanhar o desenvolvimento social, tá certo? Uhum. E colocá-lo, Bíblia dentro do. É, não, não o desenvolvimento na Bíblia, a Bíblia dentro dele lá. Tá. E assim nós trabalhamos. Aqui, o nosso tempo, hoje, pela graça de Deus, nós temos, eu creio que estão todos os departamentos estão bem agasalhados. Né? Sim, o último vai ser o das irmãs, é as que está para inaugurar. Né? É. É, é. Nós estamos trabalhando. Nós procuramos, a, a, nos últimos tempos, nos voltamos aqui para acelerar um pouco mais a construção. Mas nesse tempo nós fizemos muitos tempos bonitos, grandes. Sim. O Tempo da Lapa é um tempo ah, é muito bonito. Nós fizemos o Tempo de São Miguel, que o mais recente. Bonito muito bonito também. também. Eu estive no Itaim, Itaim também. O Itaim um também é muito bom. É. Nós estamos terminando o Itaquacetuba, também muito grande, 20 por 50 anos. Então, uhum. De maneira que são várias condições e a gente procurou a ir equilibrando. Nunca deixei parar aqui. Tá. Mas. Nem na pandemia, diminuía. né, Pastor? Não, nem na pandemia. Hum. Mesmo devagarinho, a gente foi levando, foi levando, foi levando. E graças a Deus, estamos chegando ao fim né? Eu espero. Sim, em nome de Jesus. Dia 15 de novembro, se Deus quiser. Vamos inaugurá-lo. Em nome de Jesus. Pastor, mega se tornaram uma moda no Brasil nos anos 2000. Qual é a diferença entre a ostentação e a necessidade? Meu irmão, eu acho que. A Bíblia diz, Paulo diz, não almejeis as coisas altas, amoldai-vos as humildes. Eu acho que o trabalho do Senhor Deus, o próprio Jesus Cristo, aprendei de mim que eu sou manso e humilde de coração. Eu acho que a ostentação é uma vaidade supérflua que não passa... Da cabeça e da vaidade humana. Então, meu irmão, eu estou aqui, eu estou aqui há 11 anos, mais 7 e mais 43, 60 anos. Uhum. Bem, eu não, não gosto de aparecer em televisão. Mim, e eu procuro viver minha vida modesta cuidando da igreja. Uhum. Certo? Se acontece alguma coisa a mais, é Deus que faz. Não é? Agora mesmo tivemos o meu aniversário aí e vieram aqui as autoridades do Estado, Sim, o, governador, governador, o governador, a Marta foi agradecer a ele, e falou, não, eu quero agradecer a você, porque eu nunca tinha participado de um culto tão bonito como esse aqui. Que bênção. Pois bem, então, eu procuro o seguinte, eu procuro não ostentação, eu procuro a acomodação. Conforto. Aquilo conforto, que que posso dar para o povo, também dentro das nossas possibilidades. Sim. Não é? sem querer e me, me fazer essas ostentações tolas que você faz por aí, porque para mim é uma das coisas que eu acho nunca como da minha cabeça programa em televisão gastar aí às vezes dois, três milhões por mês com dois, três milhões eu faço quatro, cinco tempos é. tranquilo, De maneira cada vez é mais simples, né? de maneira que conta de gasto nós construímos. Hoje, pela grande misericórdia de Deus, nós temos mais de duas mil congregações de São Paulo. Verdade. Graças a Deus por isso. E o resultado está indo, não é? Não tem essa casa, uma casa, é, na verdade, eu não, não sei se em São Paulo nós temos uma outra igreja evangélica com um, um, um auditório como o nosso. É? Uhum. A... a, a... A, a, os nossos irmãos ali da Universal, eles fizeram uma grande casa, sim, mas é vestido um muito muito antigo, né? Sim, sim. É aquele ali. O nosso ficou uma coisa mais ou menos moderna, confortável, relativamente grande, 5 5 mil cadeiras aí, de maneira que muito bonito. E, e, e espero em Deus que daqui a gente siga mais para frente, né? Aqui é como essa construção. Ela planta tinha uma galeria a mais. É mesmo? Eu, eu, eu mandei tirar, porque hum. achei que era muito alta. Eu disse que é um desperdício, que eu não, não. Eu, vou fazer isso. Aí mandei tirar fora. Mas eu tenho procurado acompanhar, acompanhar esse problema de entrada, de saída, e, e aquilo que a gente pode segurar aqui, segurando, mas me levando, sem fazer tolice. Né? Sim, é. sim. O senhor tem um nome respeitadíssimo no meio evangélico e fora dele, presidente. Em algum momento houve um temor de que a obra não seria concluída? Essa aqui? Sim. Nunca. Eu sempre tive certeza que chegaríamos ao fim. Porque, meu irmão, a nossa fé, o nosso ministério, ela é alicerçado em Jesus. Quem trabalha com Deus... Não pode trabalhar pequeno, porque Deus é grande. Então, aqui, meu irmão, nós nunca dizemos assim, tem tantos milhões em caixa para gastar no tempo. Não, uhum. Aqui era o dinheiro incontado. Mas eu tive plena certeza que nós íamos chegar ao fim, tranquilo, tranquilo, tranquilo. Nós tivemos a pandemia, Isso. na pandemia nós passamos muito aperto. É o seguinte, porque nós tivemos os tempos fechados. Aí não tinha. Aí a arrecadação de né? Não tinha arrecadação. Não. Daí, mas as despesas, por incrível que pareça, aumentaram. Aumentaram. É. Porque ontem aquele irmãozinho vinha com a oferta, com o dízimo, hoje ele chega aqui, pastor, tenho família, estou com quatro contos, duas atrasadas e tal. Tá. Você não pode dizer não, né? É. Então a gente chegava junto e isso aumentou muito a nossa despesa. Porém, Deus é misericordioso e bom. Nós estamos indo, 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 passou a pandemia, graças a Deus, voltamos à vida normal da igreja, tudo equilibrado, certinho, bonitinho. Né? Que bem, né? Compromisso, a Deus. tudo pagos em dia. Estamos felizes com isso. Não? As dívidas são as dívidas Sim, a curto norm, prazo. Normal, né? normal, é. Os compromissos da igreja. É. Porque nós não paramos, né? A igreja agora mesmo, você sabe, nós compramos algum no término em Guarulhos precisamos comprar, né? gostou é, custou 6 milhões de reais. Né? Pois é. Então, são, são, compramos um outro lá em Mariporã. que é lá, é lá em Mariporã, nós tínhamos um templo no centro da cidade, mas Uma numa subida. rua muito ruim é isso. É isso, eu fui lá. Meu Deus do céu. <laughs> e, e, mas chegamos a construir um templo lá em, pertinho, da, até da, da, da via, lá da Fernão Dias. Da Dias. Isso. E, mas aí veio o DR e nos desapropriou e eles não foram corretos comigo, conosco. Né? Eles vieram aqui nós fizemos um acordo. Na hora de cumprir o acordo, eles foram para a Justiça. Não sei se era por lei ou obrigação. Sei que o resultado é que eles, depois de desapropriar, desmancharam tudo. Eles não tava lá e foi apresentado à Justiça. Pegamos um milhão e ainda ficou 500 mil, está mais de 10 anos ali, não recebemos ainda. Tá. Mas o que eu queria ressaltar, que aquele povo ali, um povo muito bom. Eu nunca ouvi aquele povo reclamar nada. Eles perderam a sede, que era bonita, grande, tá? zerou, eles voltaram para aquele templozinho lá, pendurado naquela rua ali. Sim. É, aquele morro. Bom. É. Mas agora surgiu uma oportunidade e nós compramos. Um terreno de 4 mil metros quadrados. Ele foi alugado primeiro? Foi alugado primeiro e depois compramos. Preferência de compra. É. E olha, ia ter uma bela dua construção, salão grande, é grande sítio, lá. É lá. lá. Muito bom. Eu comprei aquilo ali para aquele povo e fiquei muito feliz, porque para eles também foi uma satisfação muito grande. Né? E assim a gente. Continua fazendo a obra de Deus. Né? Sim, pensando na, na sede, mas não se esquece ah, Sim, das perfeitamente. É. E qual que é o sentimento, pastor, quando o senhor vê a obra praticamente finalizada? Pronta? Olha, primeiro, o sentimento de gratidão a Deus, reconhecendo também que não fui eu que trabalhou sozinho, nós temos uma equipe, verdade, ninguém faz nada sozinho. Então, eu tenho muito reconhecimento aos meus companheiros pela grande misericórdia de Deus. A gente precisou às vezes fazer algum ajustamento no, no, no questão de relatório e tudo mais, tá? e sempre trabalhamos em conjunto, eu não faço nada sozinho, uhum. certo? Eu procuro, primeiro, quando Deus me dá alguma coisa para fazer, manda fazer, eu chamo o vice-presidente, que é assim, né? concordamos, depois eu chamo a diretoria, falo com a diretoria. Acordamos na diretoria, depois então chamamos os pastores setoriais. Quando eu vou comunicar a igreja, praticamente está tudo aprovado. Está né? tudo resolvido. E assim é bom, porque evita contenda e se tiver de algum contrário nas reuniões menores, a gente conversa e se acerta. Né? É verdade. É, graças a Deus. É assim, verdade. Eu me sinto assim, como um alívio, né? é, porque agora, o dinheiro que você gasta aqui, eu vou para outro lugar. Sim. Nós temos agora um, uma urgência em Barueri. Barueri. o nosso templo, ficou muito pequeno. De maneira que lá nós vamos fazer dois cultos por domingo. Por domingo. Temos um terreno muito bom. Terreno lá em Barueri, é no centro, no, no, no coração uhum. da, da, da cidade. E é um terreno bom, tem 30 por 50, 1500 metros. Muito bom. Dá para fazer uma bela de uma casa de oração. Os irmãos lá um irmão engenheira ela, uma grande menina, fez, ela fez um projeto lindo, mas muito custoso. Né? Eu digo ela, pessoal, faz o seguinte, em vez de fazer essa ostentação aqui, vamos fazer uma casa mais simples, a gente faz logo isso aí. Tá? Então, eu creio que se Deus continuar abençoando, em janeiro a gente começa a dar aquela construção. A planta está aprovada, está tudo bem, tá? então vamos, vamos trabalhar. Se Deus quiser. Amém. São várias frentes. É. Nós estamos nos encaminhando para o final desse podcast com o pastor presidente, pastor José Wellington. E ainda cabe mais uma pergunta. Gostaria de perguntar, pastor: o senhor vai deixar muitos legados para as próximas gerações. Testemunho de vida, filhos, o crescimento da instituição, que é notório, e agora esse templo novo. Qual é o legado mais importante de todos, na sua opinião? o oh, meu querido irmão eu entendo que a nossa vida ela tem, de fato, uma escala de organização. Primeiro, Deus. Segundo, família. Terceiro, igreja. E quarto, trabalho. Então, eu acho que o maior legado que se pode deixar é o nosso testemunho. A Bíblia diz que é melhor um bom nome do que muita fama. Então eu, eu tenho minha vida modesta, eu, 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 eu moro simples, vivo simples e procuro é, a, a, me, me, me igualar com o povo. Eu tenho uma coisa comigo, eu acho que pastor que não tem cheiro de ovelha hum. não é pastor. É. Mas é né, que eu, eu não tenho nada mais do que ninguém aqui. Estou na presidência porque Deus colocou por misericórdia. Entendeu? Mas eu entendo que meus companheiros podem me ajudar. E eu sempre trabalhei. Você sabe que o meu vice-presidente é o meu filho, mais Sim, velho, senhor. né? Mas aquilo ali não foi escolha minha. Quando o pastor Davi estava muito doente e falou para mim, pastor, coloca outro no meu lugar, que eu não tenho condição. eu fiz, Quando eu voltei, ele morreu aquele tempo, nós tínhamos aqui, se não me falha a memória, 51 setores. Eu reuni os 51 pastores e disse: Olha, nós estamos sem um vice-presidente. Hoje nós vamos escolher o vice-presidente. Agora, qualquer um dos 51 me serve. Pode escolher o que vocês quiserem. Aí o, Zé Pereira, o pastor Pereira levantou e aí apresentou o dueto, que foi uma aceitação total. A igreja também recebeu muito bem. De maneira que. Eu acho que Deus tem feito uma coisa que eu sou muito agradecido. Eu fui casado, como você sabe, 67 anos. Sim. Que Jesus levou minha esposa. Ela me ajudou muito na formação educacional dos nossos filhos. De forma que eu tenho, assim, uma alegria, eu me sinto até, um não digo orgulho, mas um gozo na minha alma por ver a família toda na igreja. Eu tenho. Seis filhos, certo? E para que você saiba de uma coisa, tem quatro pastores. Eu não indiquei nenhum dos quatro para o ministério. foi indicação na necessidade Sim. do trabalho, os irmãos indicaram. Pois bem, e esses seis filhos são casados. Eu tenho 14 netos e hoje tenho 23 bisnetos. O 24 já caminha. <laughs> pois é. E o. o, o já tem um que o nome é José Wellington Bezerra Costa, bisneto. bisneto. Pois é. Mas a minha felicidade é vê-los na casa do Senhor. Todos eles. Todos eles. Eu tenho, eu tenho um bisneto com 20 anos. Olha. Ele tá, já está já fazendo segundo ano de direito na USP, inteligente. Teve aqui agora do meu aniversário. Ele é alto também. O pai dele era alto. Uhum. O pai dele morreu no Ocidente. E mas todos na igreja, já ocupados, fazendo alguma coisa na igreja. E isso me dá assim, uma satisfação muito grande, não ver nenhum fora da igreja, viciado, sei lá, bebendo, coisa, nas baladas por aí, graças a Deus, não, todos servindo a Deus. Isso para mim é um legado muito grande. Agora, outra coisa que eu não posso esquecer é que Deus tem me dado... Eu, eu, eu tenho aquele impulso, eu gosto de, daquilo que eu faço. Então, eu gosto da igreja, eu gosto do culto. É, dá para perceber. E, pois bem, eu, eu, olha, você sabe que eu tive esse problema da Covid, depois da Covid esse problema do fêmur, né? eu fiz um pedaço do lado esquerdo, agora do lado direito, ainda estou mancando, puxando por uma pedra, andando devagar, mas eu não falto os cultos. Eu não falto trabalho aqui no Belém, estou sempre aqui acompanhando as coisas. De maneira que eu acho que isso também é uma coisa boa que Deus me deu. Eu cuido da igreja, mas não deixo de cuidar da família. Sim. O Zé ele está completando 70 anos, é o meu vice-presidente, hoje é o presidente da Convenção Geral, Sim. mas ele é filho. Vai lá em casa, senta, papai. Diz assim, me aconselha. Ainda. Foi, ontem, foi ontem, ontem. Sentei com ele. Pra gente, ele tinha uns assuntos lá. Porque eu passei 30 anos como presidente da, da Convenção Geral. E a gente ali adquiriu muita experiência. Né? Eu rodei esse Brasil todo. Imagina. Cidade do interior do Maranhão. Cidade, Brasil imundo, não é, nossa. É, é? Muito grande. É. De maneira que adquiri também muitos amigos, graças a Deus. E é, o Zé Wellington. Porque, quando eu reuni a diretoria, eu disse: Pessoal, não quero mais, não aguento mais, estou velho já. Dei minha desculpa, aí eles insistiram para ficar. Eu digo, Não, não, deixa eu sair fora. Aí foi quando o dueto foi: eu disse, Papai, se o senhor puser a mão em cima de mim, eu aceito. Você quer? Tudo bem, vamos lá. E ele vai bem, graças a Deus. E eu espero em Deus que. Mas não me deixaram, não me soltaram, me puseram como presidente do Conselho da Caça. Isso. E a casa, você sabe, é uma editora, é, é uma indústria. Assim, é um cargo importantíssimo. É. E ali é o seguinte, corre muito dinheiro. Uhum. <laughs> e aí a, a coisa é do outro lado, mais forte ainda, quando tem muito dinheiro, tem muito interesse, muito tem muita coisa. Interesse. Você sabe como é que é, né? Mas a nossa casa, graças a Deus, vai bem. Nós passamos aquela pandemia todinha, tivemos um prejuízo grande, Tivemos uma edição que quase toda foi jogada fora das revistas. A revista Igreja. Luís. Fechar Olimical, as é, aí aquilo, nós perdemos aquilo quase tudo, porque nós editamos aproximadamente 4 milhões de revistas na Escola é Dominical, cada trimestre. Né? Uhum. E aquilo foi jogado quase tudo fora. Né? Mas a casa vai bem, graças a Deus, E economicamente bem, nós compramos uma máquina, essa máquina, porque a, a, o, nós somos procurando acompanhar o desenvolvimento também da editora, porque a coisa se, foi se modernizando. Né? É verdade. E, e aquelas máquinas velhas, elas produzem, mas custa caro, muitos operários. Né? Nós compramos uma máquina agora, esse, esse ano passado, eu vi aquilo na Alemanha e dá para comprar uma máquina velha. Ela é uma maravilha. Para é, você trabalhar na, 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 na impressora, você tinha ali tá, uns 28 a 30 funcionários. Hoje tem dois. é Um coloca o papel aqui e o outro tira o livro é um lá. Livro lá na ponta. Rapaz, olha Ela é ela dita, faz a capa da cor que você quer. Ela dá o um livro prontinho, prontinho, prontinho. Agora, Pense assim, numa velocidade. Eu nunca. Tchum, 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 coisa tremenda. Eu fui lá para ver depois, ela funcionando direitinho e está aí. Interessante. A, a capa, se dá a cor que você quiser, o título. É, é, é muito, muito, muito avançada aquela máquina, né? Eu ouvi dizer que ela faz a quantidade de livro que você quiser. Se você quiser um livro, ela faz. Faz, um livro. faz um livro. Faz aí. É, é. Isso é importante. É Muito bem. E como você sabe que o mercado é o mercado, né? Uhum. A gente tem muita. Ter concorrência, né? Sim. Então, para você acompanhar a concorrência, você precisa ter uh, uma, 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 tá no uma mesmo ou ma ou maior? Perfeitamente. nós temos alguns livros de muita aceitação temos. que nós mandamos fazer fora. Nós na Índia e na Coreia. Umas bíblias, bíblias de estudo, né, pastor? Bíblias. Que eu, eu também na bíblias casa. De... Né? Aquelas minhas faz fazem fora, é. porque o preço lá né, é bem mais barato, né? É. Eu agora acho bonita a pontualidade deles, né? Uh -huh. E como eles depende fazem. Depende de navio, né? Depende. E eles fazem de uma perfeição. O trabalho deles é muito bonito, né? É verdade. Então, graças a Deus a casa vai bem. Nós temos aberto outras lojas. É, nós tínhamos 17, a João tem 19. E... Bom, o irmão Ronaldo foi uma... Foi o senhor que trouxe. Olha, né? foi. Quando, foi senhor que trouxe. É, quando a casa é. chegou naquela época, numa situação falimentar... a ponto de tirar oferta nas igrejas. Rapaz, né? é, olha, a, a, eu assumi que o Silvio morreu, eu assumi a presidência. E a casa devia, na época, um milhão e meio, que era muito dinheiro. Ela não tinha crédito de uma caixa de fósforo. Então eu assumi, convoquei a mesa diretora, e convoquei também o conselho da casa. Os dois órgãos, eu havia feito um dossiê, um levantamento, tinha visto toda a situação da casa. Eu tinha um irmão que morreu, meu irmão gostava da casa, ele foi presidente do conselho mais de uma vez Luiz, Bezerra. É, e, Luiz tinha o coração naquela casa mas só que estava doente eu falei para ele Luiz, eu, eu vou ser eleito eu vou te colocar de novo lá na, no presidente do conselho eu, tá certo, tá. assim eu fiz né? e, mas nossa, a situação era difícil devendo de para todo mundo aí eu olhei, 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 olhei. mandei o um dossiê para ele ele examinou que tá, ele estava já doentinho, no dia da posse dele, eu me lembro, ele disse, é, irmão, por mim eu não mexia com nada, mas o humano não aceita, não. Mas <laughs> está <laughs> me entregando publicamente. Né? <laughs> mas na verdade, eu falei, olha, vamos tem uma cadeira e nós precisamos colocar quem entenda. Isso aqui é uma fábrica, é uma editora. É. Que não é pastor. Uma empresa. Pastor, por favor, Bíblia e igreja, que eu não quero, porque é uma empresa. E o Manual estava na editora-vida, é, né? É, eu estava na vida. Então eu falei o seguinte, falei, olha, vamos escolher aqui o diretor executivo. Tinha quatro diretorias. Falei, tem muito diretor aqui. Tirei três, deixei só uma, só executiva. Aí eu falei, olha, vamos fazer o seguinte: nós estávamos, eu, eu, nós eu, eu vou indicar um nome. E vocês, cada um, indicam o nome que quiser. Então, colocando três nomes. Sebastião colocou um irmão, um professor lá de Cuiabá, o irmão Túlio colocou um do Rio de Janeiro e eu indiquei o Ronaldo. Uhum. Ele disse: Vamos fazer o seguinte: nós aqui vamos tirar dois do Conselho e três da Convenção Geral, cinco pastores. Como tem três candidatos, só tem uma cadeira. Vamos chamá-los para uma, uma entrevista. Uma sabatina. sabatina. Aquele que vocês acharam que é o mais é, capacitado para o carro, que entenda. tá. Eu sabia que o Ronaldo tinha, sabia de tudo. Uhum. Aí eles fizeram o Ronaldo de 10 a 0 na turma, né? Olha só. Ronaldo assume. Aí fomos preencher os carros. Quando chegou na hora, o que tem a chave do cofre, o pastor falou: já disse, mas não quero o pastor aqui. Não, porque é. Não, não, não. não. Ele disse é o um santo de homem de Deus, Bíblia e igreja, cuidado vida dele. Aqui é, aqui é uma indústria. Eu falei, Ronaldo, você não tem uma pessoa da sua confiança? Eu falei, o, tenho. Eu digo, então você você mesmo indica, rapaz. Eu digo, só que tem uma coisa. A casa até na época tinha 262 funcionários. Tinha advogado para carregar bilhete de uma mesa para outra. Eu disse, olha, você. Você tenha cuidado. Na proporção que a gente tiver condição, vamos mandar tudo embora. Se necessário for, substitua todo mundo. Não tem, mas tá, né? quem estava na né? mulher de pastor, filho de pastor, Nora, gente, era né? é um deportado. Né? Então, devagarinho criou uma incompatibilidade no Rio, terrível, né? Mas fizemos, né? Eu digo, achando bom, achando ruim, vamos colocar a ordem. Colocamos a casa em ordem, graças a Deus. tinha eles tinham feito, na época, um empréstimo num banco. O empréstimo era impagável. Naquela época, o juros estava alto, né? É, e aí o Ronaldo foi lá, sentou -se no banco ele lá. E, e graças a Deus fizemos um acordo, a galera pagou direitinho, tá? saímos daquela situação, viu? Graças a Deus. Nós compramos não tem editora lá da Patmos tínhamos comprado lá um galpão bangu né é, lá na lá em Miami ah tá na é, Patmos lá em Miami nos é, Estados Unidos é, Tínhamos comprado um prédio lá e por 700 mil dólares e depois ficou o segundo achou pequeno e a Patmos eu sempre eu olho aqui ali me dá bem devagar né não é como trazer coisa aqui. Sim, acelera. Sim. Mas aí a camada foi lá e ofereceu um milhão e à vista. Aí, eu disse, vende. Eu vende isso aí para vender. Pagou o restinho de dinheiro no banco, o dinheiro está lá. De o capital. Não, não gasta esse dinheiro, deixa aí. Uhum. Aí, Mas na frente, se quiser comprar outro, a gente sim. pensou melhor. né? Mas graças a Deus, tudo bem, vai bem. Graças ao Ronaldo. Uma cabeça, e você sabe que a casa ela existe, na verdade, hoje ela é mantenedora de toda a nossa edição evangélica, né? Mas estatutariamente falando, o resultado dela é para investir na convenção. Para nós tivemos um problema com o fisco, porque no estatuto da casa da época nós colocamos que da, do, do, do da venda total da casa, 3% era para a convenção geral. Acontece que o, depois o fisco entendeu que aquilo ali era... a casa não pode ter, ela não pode ter lucro, ela não pode comprar nem vender. Né? Uhum. Então eles acharam que, que aquilo ali era um negócio e tal tá, e tal. Tá. Eu fui, bem, não vamos brigar com vocês. Tive uma discussão jurídica, nós ganhamos, mas foi o seguinte, aí eu abri outra firma, é a CPAD Distribuidora, colocamos das lojas todas na, nessa outra instituição. Nesse Guarachu. Sim, é para poder. Aí é lá, é compre o vídeo que quiser, não está não, não limitada somente aos artigos da... Né? Da CPAD, porque uhum. já fazia isso. Já. Eles pegaram aquilo ali e disseram: ah, Isso está errado, né? E de estava mesmo. Então agora está tudo normal, direitinho, caminhando. Legal. Pastor, uh, qual que a irmã Wanda participou do processo da, da construção. Ela, infelizmente, não, não chegou a ver a, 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 o templo concluído. Mas qual que era o sentimento que a irmã Wanda tinha a respeito dessa construção? Meu irmão, a Wanda, ela sabe que é um coração aberto para ajudar a obra de Deus. Quando nós fizemos aquela grande reunião lá no aeroporto Marte... Tá, lembra? no Congresso Mundial, Isso, eu estava lá. Tava lá, estava lá. Lá fora, eu, tinha alguma, eu tive a reunião na Noruega, e lá a fama do Belém, do, Belém, do Brasil, era muito ruim. Eles falavam de assalto e tal, tá, e tá, assombrado, que lá não existe isso, né? é. E quando eu, eu entrei na concorrência para realizar aqui, e eles vieram aqui e viram as coisas, caminhou. Aí eu fui, falei falei para a minha diretoria, eu digo, olha, esse pessoal tem maior intenção do Brasil. Eu vou alugar cinco helicópteros. Coloquei todos nos melhores hotéis da Paulista e todo dia eu levava de helicóptero e trazia de helicóptero. Quando terminar isso aqui, aí ó, o resto é com vocês. Aí assim fizemos. Nem o senhor tinha isso aí. O senhor não, fez para eles melhor eles, do que sim. o senhor tinha. Sim, sim, fiz sim, para sim. eles. Sim. Resultado, quando terminou a festa, nós fomos pagar, né? O dinheiro era muito... não deu a despesa, né? E a despesa não era do Belém. A despesa era da Convenção Geral. Tá. É. Aí <laughs> faltava dinheiro, né? Aí, quando, na hora de pagar os helicópteros, era 24 mil dólares. Aí a Wanda disse: Não, eu tenho esse dinheiro, pode que eu pago. Ela tinha o coração da obra. Depois que ela morreu, é que eu descobri quantas pessoas ela ajudava: hum. pastores que ela pagava aluguel e né? tal. Então, para com não aqui, sabia né? não, não era fazer porque cada lojinha né? a lojinha que da, tudo, da, tudo. Da, da loja ela distribuía aqui de forma que para a obra de Deus ela não tinha medida né? uhum. não tinha medida que tinha e precisava ela estava com a mão aberta para ajudar que benção que benção assim. o, o, o Congresso Mundial eu, eu lembro muito eu tava lá e uma coisa que saiu em todos os jornais no, no dia seguinte foi aquela fala do senhor quando o senhor pediu para todos os, todo mundo que estava lá recolher o lixo porque no outro dia ia pousar avião lá no campo de Marte na época pousava né é, é, aterrissagem decolagem hum. e aí aquele povo todo recolhendo lixo e o campo de Marte ficou mais limpo do que quando a gente <laughs> entrou eu acredito você sabe que depois daquela limpeza feita pelo próprio povo nós tínhamos contratado uma empresa uma firma para fazer a limpeza. Lavamos aquela pista que nós ocupamos com shampoo. Oh, yeah. <laughs> Foi bem. Agora aconteceu um negócio interessante. Então eu prometi para. que ali é o seguinte, quando eu fui falar com o comandante do quarto, não é o quarto né? hum. aqui, era, um, era um coronel, um coronel do, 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 do Rio Grande do Norte. E ele disse, eu já não quero saber quanto crente aqui, o Papa veio aqui, me destruiu tudo e tal, Então Não, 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 não. não. Aí eu falei, orei a Deus, fui a Brasília, fui falar com o ministro da Aeronáutica. E o me recebeu, conversamos muito, e me lembro, ele me lembra e me perguntou, você conhece lá? Eu digo, olha, ministro, eu tenho até aqui um mapazinho, eu tinha tudo na boca para você tem a minha casa da minha mão? eu digo, mas eu estou bonito, eu, eu, eu conheço, eu preciso. Sim. Aí ele foi muito cordial comigo. Pastor, eu não vou lhe dar resposta agora, mas eu lhe respondo. Bem, então o senhor deixa eu orar para o senhor. Orei por ele e vim embora. Três, quatro dias depois, o um fax, bateu o um fax. Ele mandou para o comandante lá mandou para mim. Aí o comandante telefonou para mim, pastor. Vinha pegar a chave. Olha. Yeah. <laughs> Aqui do. O ministro mandou-lhe entregar. de casa sua. A casa, Cas é sua. Então, a casa é sua. Aí, meu irmão, na sua começou a fazer. a, a medir as coisas, que fazer, o que é. fazer a organização em si. Mas, na última semana, rapaz, o Aeroclube de São Paulo entrou com ação, e aquilo ali é, é federal, né? Entrou com ação, e eles ganharam. O Supremo ia eliminar para suspender. Ah, rapaz, aí. Mas aí é que Deus é Deus, não é? Eu tinha, tinha muita amizade com o Iris Rezende. Naquela época, o Iris Rezende era o ministro da Justiça. Aí eu telefonei para ele, para falei, Iris, está me acontecendo isso, isso, isso. Ele disse, amanhã eu vou estar no palácio, eu vou falar com o presidente. Nove horas da manhã, o telefone para tua casa falando o que aconteceu. Está certo. Nove horas, tá... Pastor, o, o presidente já designou aqui o, o advogado-geral da nação para entrar com a defesa, e eu disse: Eu vou colocar dois advogados para ajudá-lo e vamos orar. Ok. Aí, porque o problema ali, grande é você colocar o assunto na hora do dia, que aquilo tem. Imagino. <laughs> Mas conseguimos colocar na ordem do dia e foi julgado. Nós ganhamos de 4 a três. um negócio bem oh, apertado. apertado. Mas depois eu entendi, rapaz, que tudo isso estava no plano de Deus, porque nós não tínhamos dinheiro para divulgar aquilo no Brasil inteiro. E por causa daquele problema, a imprensa do Brasil inteiro publicou. Fez o um serviço para a gente. Eu serviço de graça. <laughs> foi, na verdade... Aí, na época, eu fui falar com o Covas, que era o um governador, né? Isso. Eu fui me preocupado. Tem vocês vão tirar, né? Fui preocupado porque era segunda-feira, primeira audiência era minha. Eu digo: esse cara tomou todas as outras, deve estar com a ressaca miserável. <laughs> Mas eu vou. Aí eu fui, fico com mais três irmãos, tinha lá Rapaz, eu encontrei uma coisa diferente. Quando ele me viu, abriu e Wellington! Essa casa é sua. Eu digo, oh, Glória. Aí sentou a cabeceira, eu sentei do de lado dele lá. Falei, vou fazer isso, isso. isso. ah, não. Você fala, você fala em um milhão de pessoas, não faz nada. O Papa reuniu 150 mil. Você... Não acreditou. Eu, não acreditou. Mas vamos fazer. Ele disse, o que é que você precisa? Eu digo, eu preciso primeiro de segurança. Segundo, água para o povo. Terceiro, dinheiro. Aí ele deu a risada. Olha, a segurança eu dou, a água eu mando, mas dinheiro não teve. deu 40 mil reais. Tá bom, certo? E os banheiros químicos também, né, Patrícia? Banheiro químico também? Sim, tem, ah, né? sim, e os banheiros banheiro, químicos. Né? Eu falei, preciso dos 200 mil. Onde é que eu vou arranjar eu Não sei não, não sei. Né? <laughs> Aí ele chamou o Angarita, que era o diretor da VASP. Tinha falido, né, não tinha uhum. E, e, e trabalhava com ele lá. Aí ele chamou, Garita, vem cá, vem cá, senta aqui, senta aqui. Vai anotando aí o que o pastor precisa. Aí eu fui. Eu, eu, eu quero Eu sei, não, isso. Aí, aí der, der, deram o deram, deram água, deram 40 mil de dinheiro e mandaram a polícia. Interessante que depois de terminada a reunião, umas 17 horas, o coronel que estava lá comandando lá a polícia, Veio a mim e disse, Pastor, eu vim aqui, porque na hora do almoço eu mandei dar um lanche para todos eles. Eram 380 homens, né? Dar um lanche para todos eles. Segurança, né? É segurança. Aí, cinco horas, ele falou para pastor, eu vim aqui para dizer uma coisa. Nós não tivemos um único problema aqui. Do jeito que a gente chegamos, nós saímos, agradecido pelo lanche que o Senhor nos deu e tudo mais. E tá, e tá, e... Não, glória, a Deus. glória a Deus. Glória a Deus. Mas então, aquilo ficou limpo, eu prometi para o. O coronel lá, que no outro dia, às seis horas da manhã, entregava limpo. Uhum. Porque lá na cabeceira da pista tinha umas lâmpadas eletrônicas que se comunicam com os aviões, que se trouxe lá. Para tirar aquelas lâmpadas, que a gente mesmo para pisar e quebrar, paguei 17 mil reais para tirar e para colocar. Mas tinha que ser técnico, né? Mas, bem, mas ficou tudo limpo. E seis horas da manhã entregamos em ordem direitinho, tá? Que benção, é... Foi mais tarde a Globo me telefonou. Pastor, o senhor está no ar e tal tá, Quero lhe parabenizar pelo trabalho, a limpeza que fizeram e está. E tá. e ontem, no mesmo horário de vocês, teve um show da, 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 da Xuxa, parece, lá no, da, no, no, do Carmo, lá no Parque do Carmo. Foram tirados seis caminhões de entulho. Vocês não deixaram nenhum papel. Parabéns, presidente. Pelo... Okay. Mas tem uma pessoa que quer falar com o senhor aqui. Do outro lado Bispo. O Dom Evaristo. Dom Evaristo. Uhum. Aí ele ter a sua opção de elogio e tudo mais, tá, e eu aqui com o pé no chão. Né, digo, o que é que esse cara quer? É. Né? Aí ele foi, pastor, o Papa vai chegar aqui no Brasil essa semana, vai vir para São Paulo. O que é que o senhor diz para nós com respeito a essa vinda do Paulo aqui, do Papa? Eu falei, é falei, isso. O Papa é o líder da Igreja Católica. Nós, os brasileiros católicos terão a obrigação de recebê-lo com todo o carinho, com toda a atenção, com todo o respeito. É o líder da Igreja de vocês. Sim. Acho que tem de a vocês toda a reverência. Tá? Ele gostou. Pastor, ele vai chegar no sábado, não quer. Comigo, recebê-lo, falei, não. <laughs> eu digo, não, aí não, aí é também é, demais, né, não. É. Mas assim ficou, viu? Assim a história da, daquela, daquela reunião lá, viu, pai? E, foi, foi. Interessante que eu tenho. Quando eu era o presidente da convenção do, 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 da, da, da convenção geral, a, eu sou membro do Comitê Mundial da Assembleia de Deus. Sim. Eu estou indo agora, no dia 11, vezes eu que eu não queria fazer, mas mandaram hoje mesmo mandaram o, o, o que é que eu vou fazer lá, né? Uhum. Então, veio a pandemia, depois da pandemia eu não fui mais, né? Então me chamaram lá, tá bom. E eu, às vezes, nas reuniões que faço pelo mundo inteiro, que nós fazíamos, continuo fazendo, né? E eles, muitas vezes, passavam aqui o, o filme aí da, da região do Brasil, né? Mostrando aqui e tudo mais. Ficou na história. É, eu recebi hoje deles. Está até no, no, tá no celular. Tá, não sei quem é tá Deve tá. estar com o pastor Edmilson. É, então é o seguinte. Eles me mandaram, dar uma agenda. Pastor, o senhor tem 50 minutos para falar sobre o crescimento da Assembleia de Deus no Brasil. Nós queremos saber porque. É a maior igreja evangélica do mundo. Quero saber o que é que tem no... o que é que como é que cresce tanto, né? Uhum. Eles querem que eu fale sobre isso. E mandaram pedir que eu mandasse alguma coisa. E eu mandar com alguns slides, alguma fotografia, alguma coisa para... Para ilustrar, pra... A... fazer isso... a fala do Senhor. Fazer isso hoje para mandar. Né? Tá. Para mandar para eles lá, não é? Tão... Já falei com o Tiaguinho aí, nós vamos escolher, viu, Tiago? Nós vamos escolher as, as coisas para a gente preparar para mandar para eles lá na, na Espanha. Mas como hoje a comunicação é muito fácil, né? Vai via online, e eles querem que eu fale lá e tudo mais. Tá bom. Eu não queria, ir, não. Falei para o Zé, rapaz, eu não sou mais presidente de convenção, coisa nenhuma. É seu lugar, vai lá. Não ou quis não, ir. Pai. Ou não, não, nada. <laughs> Sobrou para o senhor. É porque eu sou. Eu acredito que, no momento, eu devo ser um dos mais velhos componentes daquele grupo. Imagino. E lá é o seguinte: é um grupo de dez pastores, dois de cada continente. Aqui do nosso aqui sou eu pela América do Sul e um americano pela América do Norte. O presidente mesmo é americano, não né? é? O presidente? Não. Não tem? Não tem, é tem, como... tem, tem. Tem um presidente, tem, tem. tem. Né? Mas é um presidente assim igual o demais, né? Tem sim. Hoje o presidente lá é, é um morra. O morra é um Mohan. Um Mohan da, da Índia. Da Índia. Da né? Índia. Eu estive lá com ele, fazendo trabalho. Povo bom indiano, viu? Pense numa gente, Olha, sabe que é carinhosa, recebe a gente? Com... Eu, eu fiquei muito impressionado com os indianos. Poxa vida. O culto, eu andei, eu andei nos cinco continentes. O único culto que, que se assemelha ao nosso é o da Índia. É mesmo, pastor? Então lá é o seguinte, eu estou pregando, na metade da pregação eu paro, aí o coral o indo, depois eu continuo. Olha. <laughs> Interessante ele ir lá, né? Mas vou lhe dizer: não tem igreja no mundo igual a no Brasil. Deus preparou uma forva certinha para nós aqui. Eu acredito. E temos que lá por ela, viu? Amém. Bem. Eu queria aproveitar, pastor, nessa última fala, para o senhor convidar, então, o, o, o povo que está nos assistindo para a grande inauguração do dia 15 de novembro. Ah, é, é, o senhor convidar o povo para estar presente, todos são convidados, a casa é do povo assembleano. Eu gostaria que o senhor olhasse para a cama e fizesse o convite. Bem, eu quero, nesse instante, fazer aqui. Um especial convite para todos, não somente os membros da Assembleia de Deus, mas para evangélicos, irmãos, amigos. Nós estaremos inaugurando o nosso tempo sede no dia 15 de novembro, às 15 horas, se Deus assim permitir. Então, eu gostaria de ter com vocês, porque essa casa não é nossa, essa casa é da igreja. E a Igreja Assembleia de Deus do Belém sempre teve as portas abertas e nós o coração aberto para receber e abraçar a todos. De maneira que fique aqui o nosso convite. Agora, quando se fala do nosso povo, aí não é um convite, é uma convocação. Você deve estar conosco, especialmente os obreiros. Devem estar aqui. Quando eu falo os obreiros, são desde. O auxiliar, o diáconos, prefeitas, evangelistas, pastores, nós queremos encontrá-los aqui para juntos agradecermos a Deus, porque tudo que temos, tudo que fazemos é no plano e na direção de Deus. Então fica aqui o meu convite e espero abraçá-los no dia 15 de novembro, às 15 horas, em Nosso Tempo Sede. Amém. Amém. Está aí o convite do pastor presidente, pastor José Wellington. Quero dizer, pastor, que foi um prazer receber o senhor. Estou muito honrado de, de receber o senhor aqui, de entrevistá-lo. Este foi o podcast Relatos da Construção, com depoimento do pastor presidente José Wellington Bezerra da Costa. Deus abençoe a sua vida, em nome de Jesus.